importante con nostro papà di nostri grandi, no? Non solamente per lo che tratta di no? Stato di salute, però anche inter lo qualche rondi, no? Aspetto sociale e network con anti rondi, no? E mandelzorg e ah, non so haya differente presentazione anto e minister Ursula Arens atres padilantico e tin un plan passina attende con nostri grandi, no? Cuta ele yame e delta plan segumi anto e la differente di orador, no? Ma haya cu signora Tei e ta professor e la tres padilantico e ta importante pa attende cu e aspetto sociale di nostri grandi, non solamente parte medico domita che seita sempre ma chiede di seita me cu bomesse non solamente botin un aspetto di nostri grandi, no? Però tambe bomesse tin un botabisa e boac e sistema sociale famiglia nan come ta sostene e grandi pa e che da sentie valioso e pe, sigui participar de nossa comunidade. Também a senhora Lia de Long, de Young, também a trecer para adelante e aspecto não que está aí, que bom, se tem exorme, se está acessível e bom, se tem diferentes networks, onde já passina para atender com os grandes, não? E muita queira que nós na Aruba, em verdade, nós temos que seguir sostener os grandes, não somente o instituto, não, que está muito importante, mas nós temos muita família, não, que não pode atender com os grandes, não mais. E por exemplo, com a demência, nos mestres de e instituto não está especializado, mas eu disse também que é importante para que sostener isso, não está atendendo com os grandes, não. Família não está com os grandes na casa. Por sobre isso, falta e sustém para a família não também, que atende com os grandes na situação de hogar, para assim, isso aqui que é possível. Mas o que passa, se você pede permiso, e dura muito largo para o raio rene, para o grande. Se é grande, mas se vai um caminho, não está acessível aí para poder entrar um caminho. Que mas se bem é rampa para nos grandes, não porque dá mais participar de nossa comunidade e também é sustento não, de, não somente é o Betelho Cruz, mas é Mantelzorg, mas se queda agora adaptar. Que mesmo nós temos um trabalho grande para seguir assim. Anteriormente, a Hassi já acaba a roupa, tem sentido para ampliar e sustento de Betelho Cruz, mas quer sa che mi si continua, però anche se non cucchiar qui da un grande nella casa, mi si ha opportunità anche di lavoro anche nel senso un cooperazione con donna di lavoro per assina non per attendere da grande nella casa. Non sto vivendo di una comunità onde cu malessa non cronico sta virando massi mas ben padilanti non sting hobby demenza di nostra comunità che ta effetta che sta aumentando e non stingo attendere questa che debitamente e un foro ma sì, non mi chiede, non mi si chiede da un e mi si continua con cada viaja professionals e anche la nostra popolazione per discutere e intercambiare toccando di tema non assina rilevante, ma assina nos per ampliare anche il conoscimento e noi come Parlamento anche, in verità, ora dune empuje, ma assina nos per hasi, non solamente è cuido pagabile, ma anche è accessibile e non conosci un classe zor, però che esorta anche per essere umile nella nostra comunità.